carros novos que não estão vendendo bem. E o último vai te surpreender. Fiat Fastback, vulgo BMW X6 da Shopee. Não chega a ser um fracasso total, mas tenho certeza que a Fiat esperava mais. Foi o 22º carro mais vendido em outubro de 2023, com 3.670 unidades. Nova Montana, já fazem alguns meses desde o lançamento, mas parece que ainda não caiu no gosto da galera. Em outubro, ficou em 29ª posição entre os mais vendidos, com 2.455 unidades. Vendendo menos que a Saveiro, que já é um projeto arcaico, e muito menos nem se compara à Strada. Esse aqui é figurinha repetida por aqui, Volkswagen Taos. E pelos comentários nos vídeos, realmente é um carro que não agradou. E agora, com a volta da Tiguan, só tem a piorar. Em outubro, ele ficou em 37º na posição de mais vendidos, com 1.387 unidades. Vendas ridículas. Honda City Hatch, eu tenho certeza que é um carro que muitos nem conhecem, porque esse aqui é o pior da lista. É sempre complicado falar de Toyota e Honda, porque eles têm uma legião de fãs que às vezes nem tem o carro e defendem com unhas e dentes. Mas o que eu trago para vocês é um fato, esse carro tem vendas ridículas. Em outubro ficou em 47ª posição dos mais vendidos, com apenas 682 unidades. O Rank tem 50 carros e ele ficou em 47ª posição. Até carro chinês vende mais.